Seja bem-vindo a esse vídeo, onde apresentaremos a bela praia de Porto de Galinhas. Venha com a gente! Esse Paraíso, doutora. Isso aí, tá vendo aquela multidão ali, doutora? É a travessiazinha, o caminhozinho de Moisés, sabe? Mesmo lugar da jangada sem pagar nada. Ali também. Obrigada. Qualquer coisa, viu, doutora? Trabalha nesse quiosquezinho aqui, ó. Tá certo. Onde você sentando, pegando um petisco durante o dia, quando bater a fome de 1, 2, 3 horas da tarde, não paga a escritura, tá certo? Tá bom, tá bom. Sim, senhor, quantas pessoas? Bom dia, moça. Pegar uma barraquinha? E aí, colorado? Bom dia, meu Deus. Você sempre joga fora, né? Vai ficar aí.